estás a ver. Olá, gente. Então, desculpem aqui a luminosidade. Esperem aí. Vou-vos alterar de posição. Então, ficar assim. Porque assim fica melhor, porque senão fica aqui a claridade do contraste, né? Então, estou aqui para adiantar algum trabalho. Já tinha gravado isto, mas a Kenia meteu-se lá no meio. Tinha gravado? Estava a gravar. Olhem, interrompeu-me imensas vezes. Então, decidi voltar a responder do início e ignorar que já tinha respondido para aí duas ou três perguntas. Mas então, vou responder algumas perguntinhas que eu pedi, caso vocês quisessem ver um vídeo de perguntas e respostas, para deixarem as perguntas tanto na aba da comunidade aqui do YouTube como lá pelo Instagram. Eu anotei aqui no caderninho, não anotei quem fez as perguntas, mas eu vou respondendo, vocês sabem, naturalmente. Desde já, obrigada às meninas que deixaram perguntas, só mesmo pouquinhas. Portanto, espero que seja rápida a responder. Há bocado alonguei-me um bocadinho nas primeiras, portanto agora vou encurtar um pouco. Mas pronto, basicamente é isso. Espero que gostem deste momento de partilhar aqui e depois continuamos com o vlog mais normal. Uma coisa que eu não costumo pedir, e sei que este vlog não terá relevância maior até para este tipo de perguntas, mas é, caso vocês gostem, deixem o vosso gosto, o vosso comentário, subscrevam o canal caso não sejam subscritos e ativem o sininho das notificações, porque há vídeo todas as semanas, mas não há numa data ao certo, então assim que as notificações ativadas vocês saberão logo. Então eu tenho uma, duas, três, quatro perguntinhas e vou então responder agora. Como estás? Que comentários te incomodam mais? Então, como é que eu estou? Mais ou menos, gente. Eu não vou dizer que estou mal, porque não estou mal, há muito pior, mas também não me sinto muito bem. Primeiro agora estou assim mais constipada, já há uma semana, já começa a ser custoso continuar neste registro, mas tenho sentido que deveria estar muito melhor nesta fase com a que estou e tenho andado muito cansada, muito exausta, farta de trabalhar, farta no sentido, como é que eu ia dizer, e eu até tenho sorte, não vou dizer que tenho a maior carga possível, e graças a Deus não tenho outros filhos para cuidar, mas estou, enfim, eu acho que as meninas que também estão a trabalhar e estão nesta fase percebem o que eu quero dizer, porque, gente, eu já ficava em casa, não é doença não, mas é assim, eu sinto-me pior durante a gravidez do que muitas doenças que eu tive, e eu não voltei aos trabalhos na maior parte das doenças, a não ser quando tive Covid, e uma vez que tive conjuntivite, porque não conseguia ver para conduzir, e foi um dia, mas percebem o que eu quero dizer, não é doença, mas é muito incapacitante, e se fosse os homens a ficarem grávidos, seria considerado doença efetivamente, porque, enfim, por isso é que eu digo como é que eu estou mais ou menos. Depois a seguir vem uma pergunta com mais estes aspectos e eu explico um bocadinho melhor. Depois comentários que mais me incomodam, não tenho recebido muitos, mas há um que tenho a minha tia que me deu. Estou muitas vezes com ela muito bem, mas ela magoa-me sempre um bocado quando ela faz esse comentário, que é bem a barriguda ou que barriga grande. Gente, isto não é que barriga grande quando vocês dizem assim, ai, a tua barriga está tão grande, não é isso. É o ênfase e a constantemente a dizer isso. E eu sei que não, atenção, não é por maldade, que ela é tipo um coração generosíssimo, mas aquele comentário cai-me sempre muito mal e eu fico sempre bastante triste, até porque depois a pessoa não está do outro lado. Por exemplo, hoje eu pesei-me, gente, eu fiquei assustada. Eu, ok, por exemplo, comi pizza este fim de semana, comi um coisinho de Kinder Bueno, um pastel de nata, assim mais fora, estou a pensar, assim mais fora de que seria, foi por aí. Portanto, sim, ok, não, são coisas desnecessárias, obviamente, mas de resto, eu como a sopa, eu como os legumes, eu como um prato de comida, eu tento não comer sempre porcaria, ou no sentido, por exemplo, um pequeno almoço ontem, fui tomar leite, mas sei que os meus pais, eu podia ter escolhido um bolo ou dois bolos, eu comi um pão com queijo,
E este aumento de peso está a mexer muito comigo, gente. Está a mexer mesmo muito, muito comigo. Porque eu acho que não é o saudável. Eu não estou a seguir à risca, mas eu nunca quis seguir à risca as instruções do nutricionista, nunca foi esse o objetivo, mas sim conhecer opções melhores e aptas a esta fase. Mas como é que eu engordei tanto da semana para esta? A palavra diz-me que eu engordei 1,5 kg ou 2. Gente, 1,5 kg? Como é que eu engordei 1,5 kg? Ah, também comi ontem também comi um corneto, por exemplo. Um corneto de caramelo, ou seja, um gelado. Aqui sim já foi pior, não é? Mas, opá, não sei, gente. Não sei porque comparado ao que eu era antes, eu até acho que até estou a comer mais, mas também esta fase, né? Agora também é mais desafiante, não é? Mas eu não estou a comer pior que o que eu comi antes, eu nunca engordei assim. Claro que eu sei também é de bebê, mas gente, não pode ser de bebê isto tudo, não é de bebê isto tudo. O que é que se passa? É retenção de líquidos, pode ser. Olha, estou assim um bocado, portanto, incomodada com este aspecto. E portanto, quando a pessoa diz, ai que barriga, e não sei o que é, e depois lá está, não é por mal, porque depois, ah, mas olha, nas costinhas estás direitinho, até não estás a alargar muito, nem estás muito, é mesmo aqui a barriga, sim, está bem, mas estou a entender, tipo. O que mais gostas e menos gostas agora, em termos da fase, não é? Eu tenho gostado muito quando ouço o coração bater. É uma coisa assim, gente, é a melhor coisinha. É aquele som, aquela coisa maravilhosa. E depois também gosto de uma coisa, embora não possa dizer que gosto muito. As pessoas dizem assim, ai, não é maravilhoso quando a bebê se mexe, não sei o quê. Gente, não é maravilhoso. Não é no sentido de atenção, é maravilhoso, mas eu tenho placenta anterior, ou seja, ela está à frente, está colada à barriga. O que acontece é que faz com que sejam como uma almofada, ou seja, os movimentos são muito menos perceptíveis. Por mais que já seja grandinho, já devia sentir muito mais. Eu não sinto muita coisa. E depois é outra coisa, que por causa do trabalho, destas coisas todas, durante a semana eu fico mesmo muito preocupada, que tenho momentos que parece que não sinto o bebé o dia todo. É uma coisinha muito leve e não é uma fase de uma coisa assim tão leve, devia ser mais evidente. Por exemplo, ontem ele mexeu-se imenso, ou seja, noto bem a diferença entre o stress, a carga, a responsabilidade de trabalhar e de andar daqui para ali carregada e com peso e a fazer força, não sei o quê, para os dias que eu estou mais calma, mais pacífica, mais de mim, mais contente, sabem? Tipo, mais. Gente, é evidente. Então, esses momentos são sim bons. Eu já tenho esta questão anatómica que me dificulta e esta envolvência, para mim, está a ser. Portanto, é o momento, é as coisas que menos gosto. É este cansaço, porque ando, acho que demasiado cansada para a fase em que estou, ou seja, eu devia ter mais energia, ou não acho que esteja adequada, mesmo vontade tipo, de me mexer. Já me custa fazer algumas coisas e eu, tipo, não é suposto, tu estás aqui tipo. Eu nunca fui de fazer atividade. De prática de atividade física, vocês sabem, mas sempre tive a minha prática e não é que me custasse assim muito, mas custa-me. Por exemplo, estou a dar os cavalos amanhã, eu sei que tenho que dar 1 hora e 15 e eu sei que a partir de 1 hora eu já estou tipo. Sabem? Este registro de andar ali à volta ao lado do cavalo e vamos lá fora e depois pego o menino e ajudo a subir. Enfim, é bastante. Ai, minha barriga. É bastante. Tem sido bastante difícil, senti-me assim tão cansada, tão constantemente, pois não dormi tão bem, né? Portanto, é isso. O que eu mais gosto realmente é aquele momento do coração e quando eu consigo sentir qualquer coisa, queria sentir mais. Portanto, eu não acho que seja maravilhoso, porque, gente, é uma coisa muito discreta, eu acho que deve ser maravilhoso realmente quando sentimos mais. E quando ele está mais ativo, realmente aquilo é um momento que eu me apetece ficar ali. Só que é tão poucas vezes que isso acontece e depois o que. Com menos gosto agora é mesmo isto, é tipo, esta não sou eu quero fazer as coisas, ou eu quero ir dar uma caminhada, ou eu quero não sei o quê, e custa-me, dói-me, não tenho vontade, e porquê que eu não tenho esta vontade? Pois isto, depois é uma bola de neve, porque eu fico assim, ok, pois por isso é que estás assim gorda, não é? Porque isso é que estás a aumentar assim, e isto tudo dentro de mim, então, né, enfim. Agora, descreve o teu dia perfeito, o que farias do acordar ao deitar? Esta pergunta foi muito fofa, embora que é muito difícil, porque eu já respondi a uma pergunta deste género, algures num momento aleatório, deste género, assim bastante semelhante, e neste momento eu não consigo pensar muito, porque eu não consigo abstrair-me da fase que eu estou a viver agora, em que tudo é difícil para fazer, entendem? Então, é difícil para fazer e fugir muito da realidade, porque assim.
O meu dia perfeito, eu tentei buscar o meu dia perfeito, ou ter as minhas perfeições no meu dia, naquilo que me é possível. Neste momento é-me impossível dizer que, ok, o meu dia perfeito seria, olha, queria acordar até num quarto de hotel com o meu namorado, irmos tomar um pequeno almoço daquelas do hotel que tenho tudo à disposição, não tenho que fazer nada, aproveitar amanhã, por exemplo, na piscina, quero que este hotel fosse mais no interior, com vistas assim mais das montanhas. Portanto, acordaria aí, tomaria um pequeno almoço de manhã, aproveitávamos pela piscina, assim mais pela fresca, almoçávamos, portanto, saíamos ao final da tarde, almoçávamos por lá, num restaurante assim mais tradicional, de tarde dávamos uma voltinha para conhecer a pequena zona, que seja uma aldeiazinha, assim, mas mais estilo aldeia, ok? Mais montanha. Conhecer um bocadinho aquela zona, ver se havia alguma coisa até para uma pessoa visitar, mais pequenina que seja, até algumas vezes uma igreja, desculpem. Um pequeno, não vou dizer museu, mas uma pequena exposição que tivesse assim desse género, ou ir conhecer, por exemplo, umas vinhas, a zona perto de um rio, pronto, algo deste género, porque eu não tivesse que andar muito, porque eu não tenho cabeça neste momento para isso, cabeça e corpo, né? Assim, levezinho, depois regressaríamos aí a final de tarde ao hotel, ainda dava mais uma banhoca na piscina, saí, levando, ou seja, ia jantar, jantávamos até no hotel, saíamos cá para fora para ver o anoitecer, porque não era o pôr do sol, né? Porque não teríamos, quer dizer, temos o pôr do sol, mas nas montanhas, não é aquele pôr do sol lindo, né? E depois íamos para o quarto, ficaríamos a ver uma série, um filme com umas pipoquinhas na cama, pronto, tipo isto, estão a entender? Mas isto já foi muito da minha realidade, muito. Portanto, o que é que poderia ser mais semelhante? Acordar em casa, tomar assim um pequeno almoço bom, iria ser em casa, porque fora eu agora custa-me imenso gostar dos pequenos almoços que vou tomar fora, porque primeiro, ou é porque é tudo caro, para ser um pequeno almoço mesmo muito bom e é muito dinheiro e a pessoa não está com disponibilidade de cabeça e financeira para estar a gastar dinheiro nisso, porque senão vou escolher sempre as opções mais baratas e que neste momento não me saciam, portanto teria que ser em casa para poder pôr tudo, poder pôr uns croissants, poder pôr uma fruta, poder pôr umas torradas, um café com leite, um suminho, assim uma coisa gostosinha, mas que eu pudesse optar, mas eu não quero ter esse trabalho, portanto teria que ser alguém a fazê-lo. Depois poderíamos sair, até dar uma volta assim, pode ser até aqui, perto de casa, por exemplo, que tem assim um bocadinho de um monte, que eu gosto desta parte de caminhar nestas florzinhas, ouvir os passarinhos sentaram até à beira de um riozinho que tenha, ficar ali um bocadinho, almoçar, por exemplo, em família, com a minha família que eu gosto muito de estar, assim como nós costumamos fazer ao domingo, muito simples, muito nós. Depois desse almoço de tarde até poderíamos. Lá está, sei lá. Ou ir ao cinema, ver um filme, comer umas pipocas, regressávamos a casa, ajustar as nossas coisas com calma em casa, ir dar uma voltinha ali e espreitar o que é que a horta tem, se tem alguma coisa para colher, porque isto lá está, faz parte da minha realidade e estas coisas eu gosto. Ouvir novamente os passarinhos, enfim, essas coisas assim, jantar. Ter o jantar feito, uma massa, assim uma coisa, mas que não tivesse que ser eu a fazer, poder estar sentada, porque agora é assim, gente, eu preciso descansar e eu não consigo, porque eu estou a fazer alguma, por exemplo, eu paro um bocadinho, paro uns 5 minutos e depois vou fazer alguma coisa mais 15 minutos, demoro mais tempo a fazer as coisas, que antes até fazer se calhar em 10, e estou sempre a rabichar quando eu devia estar a descansar e não consigo descansar se as coisas não estiverem orientadas e está sempre tudo, sabem? Enfim, parece estar sempre tudo por orientar. Mas seria assim algo deste género. Enfim, organização financeira, e depois eu não sei o que é que eu escrevi aqui, mas eu sei que tinha a ver para este momento e tanto da gravidez. Gente, olhem, sim, é preciso pensar muito, obviamente. É preciso haver algum dinheiro de lado, sim, naturalmente, porque são muitos gastos. Para dizer, com saúde, eu tenho gasto bastante entre medicamentos, consultas, ecografias, porque depois foram muito marcadas as do público. E mesmo sendo no público, andavam a ser feitas a correr. Quando me dizem que uma coisa está a ser mal feita, eu não vou ficar, não é? Portanto, tem sido mesmo muitos gastos. Todos os gastos que são com as coisas do bebé, depois todos os gastos que são com a casa, porque a casa tem que se preparar para receber o bebé, nós não tínhamos esse espaço. É aqui realmente preciso ter alguma atenção, mas eu acho que chega a um ponto em que se há muito amor, se há aqui alguma, até algum suporte. Se vocês realmente, ou seja, por exemplo, eu sempre disse que eu só se tiver um salário mínimo, eu vou ter um filho.
porque os meus pais também me criaram a mim e a minha irmã sendo trabalhadores de salários mínimos ou um pouco mais acima disso. Eu não vou andar a esperar que tenha aquilo. Eu sei que para outras pessoas pode ser completamente impensável, pois pode, mas se calhar conduzem um carro muito melhor, ou por exemplo, não têm uma televisão velha, antiga como eu tenho ali, ou não têm um computador dos mais baratos, estou a entender, um telemóvel que mais barato é. Eu acho que isto é preciso priorizar e pensar bem. E eu acho também que chega a um ponto, não é? Nós estamos numa fase de vida, eu tinha um limite, uma idade, um pensamento aqui realmente para isto, e porque depois temos limitações biológicas. E é preciso pensar se tu queres mais aquilo ou aquele outro. Pronto, basicamente eu acho que é muito por aqui. Agora sim, é preciso alguma preparação, há muitos, muitos gastos, e virão no futuro também, mas não sei, amor, eu acho que aqui já é um pensamento que tem que vir de coração também, mas não só dele. Porque sou só de coração, e como vos disse, já há muitos anos que nós gostaríamos de ser pais, muitos, pronto, alguns anos gostaríamos, mas que não, naqueles anos não fez, não era possível, não é? Pronto, e depois é realmente ver a nossa condição, como é que nós estamos, como é que não estamos. Eu sou trabalhadora independente, não sou uma pessoa muito bem sucedida em termos financeiros, portanto, foi um pensamento muito, muito cuidadoso. E terá que o ser, mas ok, mas para mim vai compensar, entendem? Eu acho que pode ser, podemos ter que apertar mais os cordões, pode ser mais difícil. Posso não ir de férias, já também ia pouco, porque não faz parte da nossa possibilidade financeira, não é? Mas há coisa, agora também é assim. E eu penso, ok, mas eu também quero propor, não é o melhor, porque não é preciso o melhor, não é preciso o que os outros têm, mas eu quero dar um mínimo a esta criança, não é? Eu não quero tê-lo, e não tenho de dizer que não posso lhe dar a leite de fórmula que não tenho dinheiro, ou que estou a entender o que quero dizer. Também é preciso ter esta noção. Mas a vida muda tanto, gente. É assim, aquilo que eu mais vejo é que o que é agora não é o daqui a um ano. Pode estar muito melhor, pode estar muito pior. E também acho que, assim, nós também temos que perceber o que é que nos vai no coração. Lá está, mas sempre a refletir também com a cabeça. Bem, eram estas as perguntinhas. Vou trabalhar, tenho que me adiantar. Hoje não tenho almoço pronto, tenho que fazer o bebê almoçar, portanto tenho que me despachar. Até já, gente. Já estou aqui noutro local. A Candy está aqui porque ela já está muito mimalha. Só que depois não para quieta. Ao menos aqui, ao menos, ó. Está quietinha, miminho. Tenho que lhe dar banho, mas tenho que comprar shampoo. Esquecendo, era para ter dado no domingo, gente. Que ela está a ligar tufos de pelo todo o lado, gente. Então. Já adiantei ali umas preparações de trabalho. Tenho mais trabalho para fazer, mas vou fazer à tarde. Para a pastelaria, para trabalhar no computador, por isso faço isso da parte da tarde. Entretanto, já liguei para a segunda social, finalmente está resolvido. Eu, por acaso, hoje entrei e estava lá já a resposta no iClick, mas não tinha resposta, só tinha a dizer se o seu assunto foi tratado, verifique nos campos habituais, uma coisa assim. Mas não tinha lá a dizer tipo, nada. Então liguei para a segunda social direta e já me disseram que já portanto, viram que o agregado estava com o meu namorado. Pertenço a ela e já foi feito o um novo cálculo com os meus rendimentos e os dele, aquelas coisas todas, pronto, e ficamos classificados no escalão 4. Portanto, tenho direito ao abono para Natal, está direitinho. Embora que eu acho, somente acho, que eu não percebi muito bem os cálculos, porque eu estava a contar com o terceiro, gente. Mas, pronto, não interessa. Está o quarto, bem, aquele dinheiro é meu. Já estou dispensada. Ai, enfim, é isso. Ao menos esse assunto ficou resolvido, que é um assunto assim que me. Sabem, esses assuntos são sérios, então ficam sempre aquela coisa da responsabilidade. Já fiz aqui a ementa semanal, já está a fazer o arrozinho, porque eu vou fazer um arroz com todos. Tenho umas salsichas de churrasco que vou passar no tacho e vou fazer a misturinha arroz com todos. É um arroz branco, uns legumes que eu tenho ali. E vai ser isso. Então, hoje ao almoço vai ser arroz com todos. Logo à noite vou fazer a massa à bolonhesa que vai sobrar para amanhã ao meio-dia também. Amanhã eu tenho um médico, portanto, convém ter a comida pronta. Por isso, vou fazer já tudo. Isso é, amanhã vai ser só mesmo aquecer. Para amanhã à noite, programei aqui arroz com tofu, pimento e ananás. Na quarta-feira ao meio-dia para o bem comer vai ser arroz e ele está a trabalhar perto e por princípio deve estar por casa, portanto ele faz depois ou um ovo, umas salsichas, assim uma coisa prática quando chegar. O jantar de quarta-feira será bifanas com arroz, bifanas tipo febras, não é bifanas mesmo no molho de tomate, é bifana frita,
com arroz. Na quinta-feira sobra para ele, portanto, jantamos e sobra para ficar para ele para quinta. Quinta-feira à noite vai ser salmão com arroz e grande bico. Na sexta-feira, ao meio-dia, tenho umas costeletas de peru já feitas. Vou só fazer arroz e comemos essas costeletas de peru assim ensopadas. Eu gosto bastante dessa comida. E à noite, é o costume, é sandes, no caso vai ser wraps, que eu tenho wraps já abertos, quando ele vai fazer uns wraps de qualquer coisa que depois temos que ver para retirar. E pronto. Vou aproveitar agora e colar aqui no meu livrinho de receitas. Imprimi aqui umas fotos. Fotos em papel, não é? Pronto, mas com este corte. E já vou poder colocar algumas que eu já tenho as receitas escritas. Estão a ver? Porque fica assim depois. Depois eu tenho assim. Então, vou ver aqui as que eu já tenho escritas. Por exemplo, pão de leite de abóbora. São mesmo bons esses pão de leite, como eu me lembro. Mas é aquela receita de outono. Mas tenho aqui foto que já há o tempo que tinha feito e não tinha colado. Estou a ver aqui os pãezinhos de leite de abóbora. Tenho aqui a receita. E vou agora colar aqui. Vai ficar aqui um bocado comido. Mas pronto, vou fazer isto. Colar aqui, aproveitar este tempo para fazer isso. Se que quero estender uma roupa que lavou, mas eu só levei lá para fora porque queria ligar para a segurança social, que às vezes aquilo demora, e demorou um bocadinho, mas hoje até foi mais rápido. A última vez que liguei, que foi da parte da tarde, demorou bem mais tempo. Mas pronto, olha, está resolvido, pelo menos. E no meu caso, como eu mudei, nem como agora a minha morada é aqui, e isto pertence a outro distrito, eu antes fazia parte de Braga, agora é do Porto, bolachinhas, sabor que quiser. No Porto funcionou muito rápido a resposta. Eu tenho visto no programa, na página do Facebook, às vezes de grávidas ou da Segurança Social ou assim, e realmente aquilo do Porto, a resposta foi lá está. Se eu tivesse feito direitinho, gente, tinha sido um assunto super rápido de resolver, mas não fiz. Não fiz ou não constava a informação, olha, não vos sei dizer. Eu sei que se não for tintim por tintim, eu tenho alguma dificuldade em entender destes assuntos, pronto, não é de toda a minha área, e então há sempre esta possibilidade de falhar um bocadinho. Vou terminar este vlog, vou fazer aqui só uma tartezinha, que amanhã
Vou ter uns amigos aqui a tomar cafezinho. E isto é uma tarde fria, por isso é bom ela ficar no frigorífico. Então eu vou fazer. Eu vou alargar a receita que vou fazer numa tarteira mais pequenina, mas para esta tarde, para fazerem numa tarteira mais normal, normal que eu não vos consigo dizer agora os centímetros, mas depois eu deixo aqui no ecrã. São 125 gramas de manteiga derretida, um pacote de mais 5 bolachas Marias, uma lata de leite condensado, 5 ovos, sumo de um limão e raspa de limão, se quiserem. Eu coloquei aqui juntamente com as bolachas a raspa, mais ou menos de um limão, está aqui, isto vai ser depois o sumo. O que é que eu vou fazer? Derreter a manteiga, adicionar a bolacha, colocar na base da tarteira, bater claras em castelo, juntar o leite condensado às gemas de ovos e depois adicionar levemente as claras a este preparado para ir envolver, mas ficar assim bem, bem com bastante ar. E depois terminamos com o sumo de limão, cobrimos por cima da tarte e vai ao forno 180 graus, 25 minutos, mais ou menos. E é isso. Depois mostro-vos o resultado final.